você é desagradável. Você é desagradável. Você é chata. Você é insuportável, você é chata e você desagradável, tá? Me dá uma cabeçada, dá a sua macaca. Dá uma cabeçada em mim. Dá a cabeçada. Cadê? Cadê? Dá a cabeçada em mim. Vem me dar a cabeçada. Dá a cabeçada. Vem, sua rampeira. Dá a cabeçada. Sua rampeira.